edição 263 da Top View traz o tema Tecnologia e Viagens. E por isso o moodboard do editorial foi pensado numa projeção de um inverno tecnológico, unindo o universo metaverso e o lifestyle travel. A gente pensou no futuro como o alienígena. A gente trouxe essa informação do futuro mesmo, pensando em outro prisma do futuro, não como terráqueos, e sim como alienígenas. Eu espero que vocês gostem. Bom, nessa edição, a gente está fazendo o tema tecnologia e viagem. Então, a gente usou a velocidade da câmera e o movimento da modelo e o movimento da câmera para trazer uma modernidade nas fotos. Confira lá, vocês vão gostar. Para a maquiagem, a gente optou por uma pele natural com fundo metalizado. E a gente usou tons de neon, tons metálicos, cores vibrantes que remetem ao futuro que tem a ver com esse editorial. Para os cabelos, a gente resolveu fazer uma linha bem clean, sem nenhum fiozinho fora do lugar, um slick hair, cabelo um coquinho espetadinho. Moda que tá agora, cabelo puxadão divididinho no meio. Essa foi a tendência futurista do momento.